Tertúlia. Hoje é dia 24 de junho de 2012, de modo que eu dou o meu boa tarde nesse dia de São João, né? É um domingo. É o número do verbete é 2336. Tem 5 páginas, 52 logias e 14 máximos. Eu chamo a atenção que a divisão do detalhinho tem 11 máximos. O tema é viragem intermissiva. A especialidade é intermissiologia. Quem redigiu o verbete com muito detalhe foi o professor Felipe, que está ali muito bem acompanhado aí. De modo que cuidado com ele. O verbete tem mais de 30 referências ao curso intermissivo. Entende? Eu vi, contamos. Eu e o... Você também contou. Agora, definição. A viragem intermissiva é o momento evolutivo pessoal no qual a consciência, resgatada pelo amparador extrafísico, é encaminhada como nexadia para ambientação e recomposição consciencial e devido ao alto mérito de ressomas anteriores e à admissão de mudança pessoal através de altos esforços para patamar evolutivo mais avançado, ela conquista a oportunidade de ser admitida nos cursos intermissivos. Agora, o corte dos laços assediadores da consim pelo encaminhamento do assediador extrafísico. A sensação de vazio gerada pela consim pelo afastamento da consciex coexistente. O início dos reencontros evolutivos. As atualizações quanto aos compassageiros evolutivos. O momento máximo da evolução até então. A mudança de comunex para melhor, a saída da baratosfera, o aumento da lucidez extrafísica, o fim do sofrimento intermissivo, a admissão do CI, as repercussões intrafísicas da viragem intermissiva, a viragem da consciex assediadora através da reciclagem da consciência, o bonde extrafísico formado a partir do ex-líder baratosférico, agora assistente cosmoético, a recém intermissiva. Agora, na argumentologia, nós temos o tópico da taxologia, com 5 áreas da conscienciologia, capaz de predispor, ao serem vivenciadas na dimensão intrafísica, a consciex recém-dessomada à viragem intermissiva. Tem também o tópico da grupo carmologia, que é a viagem intrafísica pode ser caracterizada pela ressoma do intermissivista em holopensenes grupo kármicos não libertários, necessário ao momento evolutivo pessoal de resgate kármico, a exemplo de 6 tipos que ele relaciona aqui com detalhes. Agora, nós temos aí na remissologia dos 15 verbetes, nós destacamos 5. Automutação, indução intermissiva, intermissão mudancista, intermissão prolongada e recém intermissiva. Frase enfática. A viragem intermissiva demarca a caminhada pessoal pelo início da autolucidez evolutiva, capaz de impulsionar a consciência para o autodomínio interdimensional rumo ao serenismo. Você já experienciou a viagem intermissiva? Qual aproveitamento vem tendo de tal condição em prol da evolução grupal? Agora, na bibliografia específica, eu chamo a atenção que tem duas fontes bibliográficas. Agora, a mega análise aí com João Paulo tem 20 itens. Intermissibilidade, intraconsciencialidade, lúcido-pensenidade, recino-pensenidade, e recomposição, reperspectivação, autodecisão, autoesforço, automérito e autorreciclagem. Encaminhamento, posicionamento, para vivência, para resgate. Para recinologia, intermissiologia, evoluciologia, extrafisicologia e autopriorologia. Agora aqui, no verbete do dicionário hoje, nós temos autotransafetivologia,
O argumento é intraconscienciológico. Isso aqui é um dos temas mais novos que nós temos falado, que nós temos chamado muita atenção. Principalmente uma frase aqui que até o João Paulo anotou. No universo da autotransafetivologia, o orgasmo e até o holo-orgasmo são ultrapassados. Aqui é, também a gente pode falar que também o sexo diário. Agora, eu chamo atenção para o adendo onde tem heptologia, heptetologia, com 7 itens aqui para a pessoa refletir. Agora, gente, nós temos aqui o processo aqui da questionologia. Professor, se a autotransafetivologia, o amor com A maiúsculo, por que passamos milênios perdidos com outras formas de amor romântico tão complicadas e turbulentas? As emoções de bichos são a causa deste desequilíbrio de bilhões de consciências? Há luz no fim do túnel para a superação dessas vivências proto-reptilianas em curto prazo? Tudo depende da intenção da pessoa, né? Eu confio em você, você é um médico dedicado à assistência, está estudando muito, né? Eu acho que você vai superar isso. Pouco tempo. Ao professor Felipe, na definologia, a como nexa a qual a consciência é encaminhada para ambientação e recomposição consciencial, é a sua como nexa para procedência ou outra? Eu acho que vai depender tudo do momento evolutivo daquela consciência. Pode ser a consciência que ela já conheceu, que ela já vivenciou. Não, e às vezes vai ser a ajuda do amparador ou da Mariana. É isso aí. Ah, depende da circunstância. Vai depender. Na parafatologia, linha 2, poderia detalhar o fim do sofrimento intermissivo? E nas linhas 7 e 8, a respeito do bonde extrafísico? Então, o fim do sofrimento intermissivo, ele ocorre justamente quando acontece a viragem intermissiva. Porque a Consciex, pegando o caso aqui do verbete, nós estamos chamando a atenção que ela vai estar na baratrosfera. Então, a dimensão baratrosférica é uma dimensão de sofrimento, onde a pessoa vai estar passando, a consciência, a Consciex ali no caso, vai estar passando por um sofrimento intermissivo, durante o período intermissivo. O que a gente observa é que é completamente desnecessário. Então, no momento que há a viragem intermissiva, então ela vai passar dessa condição de sofrimento intermissivo já para uma recomposição intermissiva até chegar no curso intermissivo. Então esse é o fim do sofrimento intermissivo. Já o bonde... falando sobre o bonde extrafísico. Isso. O bonde extrafísico formado a partir do ex-líder baratrosférico, agora assistente cosmoético. O caso aqui é quando a consciência que ela foi resgatada na baratrosfera, ela possui um nível de inter-relação grupo kármica grande, ou seja, vamos supor que foi um líder do passado. E esse líder do passado, naturalmente, pela sua manifestação, ele acaba sendo acompanhado por uma série de consciências afins. No momento que esse líder, ex-líder do passado, ele é resgatado da baratrosfera, então essas consciências que estão ali relacionadas com ele também podem se predispor a caminhar para uma outra dimensão, ou seja, podem se render à condição evolutiva e sendo encaminhadas também pelos amparadores a uma nova comunidade extrafísica. Aqui o caso a gente poderia chamar a atenção, professor, do caso do Rousseau, que o senhor conta que no momento que ele fez a viragem, ele trouxe, na verdade, um grupo de consciências com ele. É isso aí. Sou uma pessoa bastante comunicativa, popular, e não tenho nenhum problema em conversar com pessoas. Mas quando estou na presença de pessoas desagradáveis, o meu coração pulsa mais forte, a voz fica alterada, as pernas ficam trêmulas e sinto um bloqueio energético no cardio chakra. Gostaria de saber o porquê e o que devo fazer. Olha, a primeira coisa, eu preciso saber se isso vem de muito tempo, se você teve repressão durante a infância, alguma coisa nesse sentido. E outra coisa é o seguinte, é bancar o problema e admitir que você deve passar pela ridicularia, ficar ridícula, errar, que é assim que a gente aprende a acertar, enfrentar a situação. Agora, outra coisa, coloca as pessoas desagradáveis, agradáveis, que aí você vai sentir bem. O problema também é esse, que às vezes você está arranjando muita gente desagradável perto de você. Outra coisa também, a gente não precisa ficar na presença de todo mundo, né? Tem um jeito de tirar. Agora, o problema aí é todo seu, inteiramente seu. Você tem que tirar isso, que é uma bobagem, uma reação infantil.
A gente não pode ser assim. Ainda mais você que está dizendo que é popular, é comunicativa. Esse negócio está contraditório, está esquisitinho, né? As consciências da escala de Isca inconsciente, tenepsista, projetor consciente, epicom e conscienciólogo são também pré-serenões vulgares? O que você acha? Somos pré-serenões. Vou repetir: Isca inconsciente, tenepsista, projetor consciente, epicom e conscienciólogo. São pré-serenões vulgares? Então, vulgares é... Está começando a querer melhorar, sair. Está começando a querer ficar invulgar. É. Não é isso? Pré-serenões somos todos. Pois é. Envio esse e-mail para registrar que, após o pedido de Tenepes ao marido, que estava com sérios problemas com drogas, a vida dele mudou completamente. Ele parou totalmente de usar droga e está frequentando a igreja. Sua força de vontade e suas atitudes mudaram demais. Professor, por que normalmente as pessoas com problemas com drogas acabam se ajustando à igreja? Ele tem muitos conhecimentos sobre a conscienciologia devido aos meus estudos e me diz que para ele a igreja é um atares, porque é o nível evolutivo dele, a igreja responde muitas perguntas. Isso é possível? O que é atares para um, setacom para outro? Sim, cada um tem a perspicácia e a lucidez que ele é capaz, né, que é possível pela experiência. Agora, ó, abençoa já o excelentíssimo senhor, seu esposo, que já está ótimo. Se ele está passando bem lá, é melhor do que a droga. O evangelho e a religião são drogas um pouco menores. Já melhorou. Já não é cocaína mais. Já ajudou. De qualquer maneira, é uma acomodação do processo. Agora, ó, leia bem o que é conscienciologia e mostre exemplo através dele, que você vai abalar os processos. A coisa mais fácil que tem é passar uma rasteira na questão do evangelho. A Bíblia está cheia de pornografia e por aí vai. Hoje tem até livro sobre isso, agora saiu até. Agora tem uma revista aí nas bancas que está falando sobre isso, é super interessante, falando as besteiras que tem na Bíblia, mas é muita coisa que eles colocaram. Quer dizer, esse negócio de religião está sendo combatido agora abertamente mesmo, como nunca, eu nunca vi isso antes. Professor, estamos próximos ao curso ECP1 de Foz e gostaríamos, se possível, nos ajudasse na divulgação. ECP1, curso em extensão em conscienciologia e projeciologia. Esse curso, em 2012, completou 2 décadas de atividade. Data, 29, 30 de junho e 1º de julho, quer dizer, daqui a uma semana. Local, Hotel Slaviero Foz, centro. Professores, Nora de Rosso e Otávio Araújo. As informações, 45210214 18. É o IPC na sede, é só chamar. Agora, gente, então, ó, dia 29 que começa, vale a pena, é CP1. CP1 é aquele antes do CP1 e depois do CP1. Agora, ó, nós temos aqui, hoje eu vou para lá, a hora que acabar aqui, que é às 15 horas, é o Conselho dos 500, a democracia pura na Cognópolis Foz. Exerça a sua cidadania. Eu vou lá para exercer a minha cidadania, tá certo? Agora aqui, ó, tem umas camisas que me mostraram aqui, Conselho dos 500, e eu participo. São 2 tipos, está escrito Conselho dos 500 aqui. São 2 tipos de camisa que tem por aí para comemorar essa data aí com a participação do processo. As camisas são muito bonitas, muito boas, alto nível. É camisa tipo esportiva, etc. Tal. Vale a pena ver. Agora, eu entrego o professor Felipe a você aí, Arlindário. Vê o que, que você faz, né? Felipe, na parafatologia, a quinta linha, ambientação extrafísica em comunex de nível mediano. Podia ampliar isso, por favor? Quando a consex ela é resgatada da baratrosfera, nós podemos aí imaginar a condição que ela sai da baratrosfera. Ela vai precisar, então, de uma ambientação, fazer uma parambientação nessa nova comunex que ela está adentrando. Então, aqui, Arlindo, a gente pode ter o exemplo que é mostrado, às vezes, em alguns livros espíritas e até alguns filmes, do para-hospital, né? Que a comunex ela é resgatada, ela ainda chega obnubilada,
e ela vai para um ambiente de para-hospital para ela poder recompor a sua lucidez. Agora, esse aqui já é o estágio intermediário, né? Antes do, após o resgate da baratrosfera, ela vai entrar nessa Comunex, então, para ambientação, e vai melhorar nessa Comunex até ela sair do para-hospital e conseguir adentrar aí os processos mais de estudo e de TARES nessa própria Comunex. Agora, em cima e na quarta linha, a despedida do... Na quarta linha da parafatologia mesmo. A despedida dos companheiros da, da baratrosfera traumática para quem fica. Exato. Existe sempre uma despedida, isso aí eu não sabia. Isso aqui é o caso mais para a gente ilustrar o que pode acontecer quando uma consciência ela é resgatada da baratrosfera. Então, se a gente supõe que existe um grupo que nós sempre estamos inseridos, seja no intrafísico, no extrafísico, no curso intermissivo ou na baratrosfera, nós temos o nosso grupo de convivência. A partir do momento que uma consciex, ela sai, ela deixa esse grupo de convivência, ela vai gerar aí uma despedida ou uma para-despedida. Para aquelas consciex que ficaram, normalmente isso aí é traumático, porque vai acabar demonstrando o nível evolutivo que elas estão e a necessidade de reciclagem intraconsciencial que elas estão passando ali também naquele momento. Que, mesmo no caso de resgate, é traumático. Mesmo no, é traumático para quem fica. Para quem fica. Então, sim, quem ficou, então, quem ficou vai ter ali uma sensação de, opa, alguém do nosso grupo está se despedindo, está indo para o melhor, e eu ainda não consegui me despedir. Então, essa é mais ou menos o cenário que vai ficar. Agora, é claro, né, aí dentro, isso aqui é só uma exemplificação, dentro desse contexto a gente pode expor vários cenários que podem ocorrer. Né? Então, por exemplo, igual a questão do bonde extrafísico. Pode ter aquela consciência que no momento que ela é resgatada, o companheiro dela que está ali convivendo há anos com ela na baratrosfera vai dizer, não, eu também quero ir junto. Então, para ele já não é o traumático, para aquele companheiro já é algo positivo, já é algo evolutivo que ele está abrindo aí a possibilidade. Agora, por que é traumática? Normalmente porque pega nos processos egóicos, de grupo. Então, o grupo ficando unido, quando um líder sai do grupo, ou uma consegue sair do grupo, a tendência, quando o grupo é egocármico, é egológico, é esse grupo sentir qualquer tipo de saída. Por isso que eu coloquei aqui, que é traumático. É traumático porque a pessoa não quer se desapegar daquela outra consegue. Então, que obrigado. Em Terapeuticologia, na página 9... na última linha, a interação para tecnologia e para resgate. Pode falar um pouco mais dessa para tecnologia? Sim, para tecnologia, para resgate. Aqui nós podemos imaginar, não posso te dizer que eu sou um profundo conhecedor das para tecnologias, né? Não estou bem lembrado, né? Mas existe uma para tecnologia específica para que o amparador ele possa fazer o resgate das consciências na baratrosfera. E essa paratecnologia, nós podemos aí entender, para entender mais o que está relacionado com essa paratecnologia, é que é basicamente a tecnologia ou a técnica de se gerar rapport, de criar afinidades. Então, o amparador ali, ele tem duas condições. Primeira condição, ele precisa com que a consciência que vai ser resgatada queira ser resgatada, primeiro de tudo. Para que é como se os amparadores, eu imagino, tá, isso aqui é uma suposição, como se existisse uma grande central de observação extrafísica da baratrosfera. Então, os amparadores observam aquela consciência que está na baratrosfera e que quer ser resgatada, ou seja, que está dentro de um processo intraconsciencial mais predisposto à autoevolução. Então, ele usa uma paratecnologia, primeiro, para observar quem é que está predisposto a isso. Segundo, essa paratecnologia ele tem que se adequar a como ele vai fazer um rapport com essa consciex. De que maneira ele vai chegar na baratrosfera? Qual vai ser o paravisual que vai ser abordado ali no caso? Qual é o momento exato? Quem são as consciexes correlacionadas com aquele assistido que ele tem que levar junto para poder sensibilizar melhor a consciex? Então, é dentro desse nível que eu fiz essa correlação, da paratecnologia com o para-resgate. É utilizar essas paratecnologias para que o para-resgate seja bem feito. Só mais uma coisinha. Em paradoxologia, na página 10, o paradoxo destemor intermissivo e fobia intrafísica. Certo.
Aqui o caso é quando a Consex ela é intermissivista. Então, ela passou pelo curso intermissivo, ela foi admitida no curso intermissivo, passa pelo curso intermissivo de uma maneira sadia, saudável. Aí a gente pode fazer uma correlação aqui, lá com a argumentologia, quando a gente fala da grupo carmologia. Então, o intermissivista ele passa por uma série de inputs no intermissivo e acaba tendo um nível de lucidez adequado, às vezes o melhor que ele já conseguiu em todas as vidas, na caminhada evolutiva. Mas ele ressoma dentro de uma condição patológica, pelo grupo evolutivo, às vezes pelas amizades que ele encontra, pelos amigos, às vezes, de muitas vidas que ele não vê, e aquilo existe ainda uma afinidade. Então, isso, esse ambiente intrafísico, como nós estamos aí, o professor Valdo fala, né, na deficiência Holândia, pode gerar na consim, apesar dela ter sido intermissivista, algum tipo de fobia. Que, se ele raciocinar e tiver algum nível de dedicação, vai ser superado, porque a para-realidade dele já é saudável. O medo da própria responsabilidade da proexis pode entrar também nisso? Pode. Aí entra mais a questão da pusilanimidade, né? A gente pode entender dessa questão que, se a pessoa está com medo de adentrar a sua autoproex, na verdade, ela está se segurando em algum ponto egóico ainda. Mas isso pode ser gerado, como a gente está falando, pelo meio que ela está inserida. Então, hoje, o que acontece aqui na Cognópolis é que todos nós que estamos aqui morando, somos aí moradores da Cognópolis, nós estamos num ambiente que ele é predisposto à nossa rememoração intermissível. Ele é um ambiente que o holopensene faz com que nós lembremos mais o intermissivo do que a baratrosfera. Por isso que a erradicação vitalícia aqui, eu entendo como uma das posturas mais sérias que a pessoa pode tomar aí na sua caminhada evolutiva. Porque é o momento que ela demarca a entrada num holopensene que é sadio, saudável, e os inputs vão ser também positivos. Deixar a condição de baratrosfera mais para longe. Obrigada. Felipe, eu gostaria de fazer duas perguntas para você. A primeira está na parafatologia, na página 8, a terceira linha. As repercussões intrafísicas da viragem intermissiva. Então, eu queria primeiro que você falasse um pouco ou desse alguns exemplos dessas repercussões. Seguindo aquela linha de que sempre nós temos um grupo que nós estamos relacionados, no momento, vou chamar aqui o caso pessoal para todos nós, tá? Eu vou colocar aqui uma hipótese que todos nós passamos em algum momento, pode não ter sido na última intermissão, por essa condição. Nós fomos resgatados e seguimos para um curso intermissivo. Então, a partir do momento que nós predispusemos melhorar, isso também acaba gerando uma repercussão no intrafísico, não só no extrafísico. Então, se nós estamos na baratrosfera, nós normalmente podemos estar ali acompanhando algumas consins que têm relação com o nosso passado, fazendo algumas visitas intrafísicas, às vezes cobrando algumas dívidas do passado, e diversas situações que podem acontecer entre a consciex, que está ainda numa condição patológica, e as consins intrafísicas, condição de assédio mesmo. No momento que o assediador, então, ele passa, ele sai dessa condição de assediador e passa para uma condição de assistido extrafísico e, muitas vezes, de aluno de curso intermissivo, isso necessariamente vai gerar uma repercussão intrafísica, porque o ponto daquele assediador vai deixar de incomodar o intrafísico. Então, vai ser um a menos a assediar as consciências que estão aí vivenciando o dia a dia no intrafísico. Não sei se ficou claro aí. Sim, ficou. A segunda pergunta, na página 9, na tecnologia, na primeira linha, no final da primeira linha, as técnicas parapedagógicas. Então, eu queria que você falasse um pouco como que essas técnicas, ou que técnicas que você vê que ajudariam nessa viragem. Olha, basicamente, as técnicas parapedagógicas, aqui a gente pode relacionar com as técnicas que estão sendo ensinadas aí no curso intermissivo, né? Ou seja, as técnicas que os professores de curso intermissivo eles utilizam para fazer com que a Consex tenha cada vez mais lucidez e prepare a sua ressoma de uma forma otimizada, né? Não saberia te falar assim exatamente quais seriam essas técnicas, mas que a gente sabe que existem várias técnicas, né? Agora, se a gente pensar o seguinte,
os amparadores, eles precisam ter, ou eles têm efetivamente, diversos mecanismos para poder fazer com que o intermissivista melhore, principalmente dentro dessa dimensão intermissiva, de curso intermissivo, dessa Comunex mais avançada. Então, ali eles devem ter uma série de técnicas de parapedagogia mesmo, ou seja, de ensino, de para-ensino, que eles devem utilizar equipamentos, a parapsicoteca, devem utilizar as excursões extrafísicas, as excursões interplanetárias, para poder criar um ambiente onde a consciex intermissivista vai ficar mais otimizada para a sua própria vida intrafísica. Então, eu vejo que tudo isso pode ser considerado uma técnica parapedagógica, né? Tudo que a gente pensar que um professor intermissivista, de curso intermissivo, pode fazer em prol dos seus alunos intermissivistas, a gente pode considerar aí como uma técnica parapedagógica. Ok, obrigado. Felipe, queria que você comentasse, eu não vi aqui, mas acho, não sei se você usou, acho que não usou, a síndrome de abstinência da baratrosfera. Não, que você usou a síndrome do estrangeiro, que é a síndrome de abstinência do curso intermissivo. Isso. Agora, o contraponto dela é, mesmo tendo feito o curso intermissivo, a pessoa chegar aqui, devido ao grupo que ela encontra, né, as interprisões e laços, ela acaba começando a ter saudade do ambiente extrafísico, inclusive é parecido com o que ela está encontrando aqui, no grupo familiar, na família nuclear, no contexto pessoal. Você poderia comentar esse antagonismo aí, um e outro? Eu acho que isso pode ocorrer realmente, mas eu vejo, Malu, que no momento que a Consciex ela fixou bem no curso intermissivo, a gente pode considerar, se for um curso intermissivo fugaz, isso aí ela pode se referir mais à baratrosfera do que ao próprio curso intermissivo. Mas ocorre, realmente. Agora, se o curso intermissivo foi um curso intermissivo completista, onde a Consciex conseguiu entender, eu vejo que é mais fácil ocorrer uma síndrome mesmo do curso intermissivo do que da baratrosfera, né? A síndrome de abstinência da baratrosfera, eu vejo que ela pode ocorrer mais para aquela consciência que ela pode até ter sido resgatada, mas não chegou ainda no curso intermissivo. Ela foi, mesmo chegando, ela foi recalcitrante lá. Também. Porque, como o professor Valdo explicou várias vezes, muita gente não toca a campainha e sai correndo. Então, ela chega no curso intermissivo, quando começa a aproximar o processo de autodesvendamento, a pessoa fala, não. Não é para mim. Não, caiu fora. Fica obnubilada e volta para... Nesse caso, ela tem mais possibilidade de renascer com síndrome de abstinência da baratrosfera, mas eu suponho que, em alguns casos, mesmo cursando, deixando pela metade, por exemplo, como também ele já citou, isso possa ocorrer. Pode aqui. Ocorrer. E a gente fazer esse contraponto interessante para aprofundar. Vamos colher. Felipe, aqui no 11, na página 11, desculpa. A culturologia, você pode explicar melhor por que a cultura do hedonismo ela dificulta a viragem intermissiva? O que acontece aqui, que eu quis explicitar bem. Vamos supor, a consciência ela passa uma vida inteira baseando as suas manifestações no psicossoma. Então, ela vive... a vida com uma referência emocional de si mesma. Então, tudo que ela sabe de si é baseado no seu próprio psicossoma. Então, essa é a cultura do hedonismo. Então, ela quer o prazer pelo prazer e aquilo não há muito espaço para ideias mental-somáticas e para auto-percepções que sejam de um nível evolutivo mais avançado. Ela pode chegar na baratrosfera, ela não vai ter nenhuma referência, nenhum relance daquilo que seria o melhor. Então, vai dificultar o próprio amparador a chegar naquela consciex e fazer a sensibilização consciencial para que aquela consciex saia da baratrosfera. E eu vejo aí, sabe, Alexandre, que isso aí é o que a gente mais vê hoje no intrafísico e que necessariamente vai acontecer na baratrosfera. Então, uma série de pessoas que passam a vida toda, desde a adolescência até a terceira, a quarta idade, simplesmente pensando no prazer. Então, não conseguem enxergar o prazer mental somático, o prazer da escrita, o prazer da TARES, o prazer de viver uma vida assistencial. E elas acabam, então, tendo uma referência muito centrada naquilo que elas entendem por emocionalismo. Chega um amparador do lado com uma energia mais homeostática, muitas vezes ele não vai conseguir fazer
ressonância naquela consex. Vai dificultando, assim, a saída da consex da baratrosfera. Mas você não acha, assim, ó, que essa mistura entre emoção e discernimento não seria uma característica do nosso nível evolutivo geral, digamos, do pré-ser não vulgar? Essa questão de sempre ter que atrelar o discernimento a uma emoção ou algo assim? Não só do hedonismo, digamos, né? Eu vejo que hoje nós podemos considerar que já estamos caminhando para sair disso. Principalmente na Cognópolis, né? Sim, sim. Então, mas que é algo intrínseco ao nosso processo evolutivo, concordo plenamente com você. Nós estamos... É como se o mecanismo funcionasse dessa maneira, né? Porque onde a gente olha no lado é emoção, emoção. Então, de repente, a gente acha uma ponta de discernimento. Agora, quanto mais nós estivermos trabalhando aqui... E o que eu falo aqui da cultura do hedonismo é para chamar a atenção que não é para que a pessoa viva uma vida carrancista ou uma vida alijando qualquer tipo de prazer saudável, não. É aquela pessoa que só pensa nisso, a pessoa que vive centrada pura e simplesmente na adrenalina. Então, isso não vai ajudar ela nessa vida e também não vai ajudar no extrafísico. Certo. Felipe, aqui no ar, Jorge... Eu queria que você fizesse cotejo em o que o professor Valdo falou algumas vezes, da gente escolher quem vai ser o nosso futuro amparador na próxima vida, com a decipologia na taxologia, número 3. Que tipo de relação que você pode fazer aí? Eu vou ler aqui a decipologia, então, na taxologia, página 11, né? Isso. Número 2, no caso. 3. Duplologia, desculpa. 3 é duplologia. Duplologia, desculpa. Então, o estabelecimento de dupla evolutiva com o amparador, criando rapport para assistência pela afinidade prévia. O professor Valdo comenta às vezes assim, vocês já escolheram quem vai ser o seu amparador para a próxima vida aqui na Cognópolis, por afinidade? Ele comenta isso às vezes. Então, que cotejo que você faz aí? Porque ele diz que é o mesmo nível, né? A gente vê que o amparador está no mesmo nível da pessoa, né? Mas aqui na duplologia, por que eu quis chamar a atenção? Porque acaba, quando a gente consegue estabelecer uma dupla evolutiva sadia, saudável, e um dos integrantes da dupla tem maior lucidez, ele vai acabar ajudando o outro quando ele estiver no extrafísico. Então vai ficar mais fácil para esse amparador, que já conviveu com a pessoa em alguma vida passada, fazer um acesso à psicosfera dela. Então, quanto mais nós conseguimos gerar dupla evolutiva saudável e um crescer com o outro, quando um tiver em dificuldade, o outro vai ter rapport já pré-estabelecido de uma vida anterior para poder ajudar e fazer a sensibilização aí da consciência naquela dificuldade que ela está passando. Então, mas aí eu queria entender o seguinte, a dupla com o amparador não tá claro isso. Aqui o que eu estou falando é o seguinte, que a dupla numa vida anterior... Quando ambos estiverem, quando um não tiver ressomado e o outro estiver dessomado, vai ficar mais fácil para que essa antiga dupla seja uma dupla amparador-amparado. Certo. Não sei se ficou claro. Entendi. Entendeu? Por quê? Porque existiu uma afinidade prévia. Um ficou no intrafísico, ressomou, o outro está no extrafísico. Mas eles já se conhecem, já viveram vidas juntos, já estão ali... bem letrados um do outro, um conhece profundamente o outro. Então, se um deles for para a baratrosfera, o outro vai ter mais condições de ajudar, porque tem mais rapport, tem mais afinidade. Não, porque aqui está escrito dupla evolutiva com o amparador. Eu entendi que a dupla mais o amparador. Não, viu? Entendeu? É dupla evolutiva com o amparador, ou seja, a sua dupla evolutiva vai ser um amparador. Ah, tá, entendi. Ou uma amparadora, no teu caso. Entendi. E a outra dúvida é que você pode expandir o grupo Carmologia. Você pode expandir um pouco o assunto aqui? Os seis itens? Os seis itens, vamos ver então. Então, a viragem intrafísica pode ser caracterizada pela ressoma do intermissivista em holopensene e grupo kármico não libertário, necessária ao momento evolutivo pessoal de resgate kármico, a exemplo desses três tipos listados abaixo. Então, o que é isso aqui? A pessoa, o intermissivista, completou o curso intermissivo, mas ele possui aí pendências ainda para serem melhoradas com antigos compassageiros evolutivos lá. Com exemplo, com pessoas que ele conviveu algumas vidas atrás. E o evoluciólogo vê que aquele, após o curso intermissivo, é o melhor momento para ele ressomar naquele grupo karma
específico. Só que esse grupo carne específico, às vezes, tem um componente, como esses seis que eu coloquei, que pesa mais no grupo carne. Ou seja, a média do grupo karma, ele tende mais para esse lado. Pensando, vamos pensar aqui na família nuclear, né? Então, ressoma um intermissivista numa família onde o holopensene todo é religioso. Onde a mãe é da igreja, o pai vai à missa todo domingo e um irmão que é mais velho já está ali entrando na vida católica, vamos supor. Então, ele vai ter que fazer, nesse caso, a viragem intrafísica. Além da viragem intermissiva que ele acabou de passar, nessa ressoma dele, para ajudar esse grupo evolutivo, para ajudar esse grupo karma que ele tem débitos do passado, principalmente para dar o exemplo de intermissivista ressomado, ele acaba, então, tendo que fazer a viragem intrafísica, que é mostrar para as pessoas qual é a melhor postura a ser adotada no intrafísico. Vai enfrentar resistências, mas vai fazer a viragem e, no futuro, essa viragem vai auxiliar esse grupo aí que ainda está muito arraigado, aqui no caso estou falando da religião, ou das artes, ou do belicismo e assim por diante. Então ele vem, sedimenta a posição e alavanca o grupo para seguir aquele caminho evolutivo, é isso, né? Então, como é que é? Não entendi. Ele vem sedimentar a posição dele no intrafísico, posicionando naquela situação do intermissivo e alavanca o grupo dele, puxa o grupo dele para essa nova situação. Exatamente. Se ele não puxa o grupo, que com o exemplo, naturalmente, nós puxamos outras pessoas. Mas pelo menos ele deu um exemplo para poder ficar livre do grupo. Então, ele está dando o exemplo mais positivo que ele pode naquele momento. O grupo, ele pode se sentir com aquilo, mas holocarmicamente, a pessoa está cumprindo o seu papel. Professor, Eletro B, aqui ao outro lado. Eu queria fazer uma pergunta sobre o verbete, mais como uma condição a ser superada para chegar na transafetividade. Quando há o uso de construtos do passado, de outras vidas, para interpretar emoções atuais, como que pode abortar no momento que vem essa manifestação mais aguda da paragenética? Aí é desenvolver os processos de energia para a pessoa superar a paraperceptibilidade. É o jeito. O problema de passado é uma coisa muito séria. Olha, trouxeram isso aqui de Portugal para mim. É uma espécie de dicionário de provérbios. O grande livro dos provérbios é Pedro Machado. Eu vou ler isso aqui. Tem 600 páginas, 27 mil provérbios. Eu vou ler tudo por um motivo muito simples. É só começar. Desde a primeira vez que me trouxeram isso aqui, eu abri. Eu comecei a ter retrocognição quando era português. Não. Então, algum desses provérbios deve ser daquela época. Agora, eu comecei a ver as coisas da época, tudo aqui dentro. Comecei a ter negócio tudo dentro da minha cabeça. Então, veja, isso é o passado. Então, quando o problema é o passado, o jeito é enfrentar esse passado e limpar isso de uma vez. Entende? Então, a primeira coisa, abençoa, supera, abre mão. Agora, isso a gente faz do lado da gente. Agora, é difícil o outro entender, ou a outra entender. Aí dá... A pessoa tem, entende? Tem que tentar para ver o que ele faz. Agora, aqui é impressionante esse processo desse provérbio, viu? Agora, aqui tem umas coisas contra, tem muita coisa chula, negativa no meio, porque ele colocou tudo que tem, inclusive alguns que tem de base do Brasil. Mas tem uns, por exemplo, brabo aqui, contra lugares, assim. Por exemplo, a cascais uma vez e nunca mais. Só para rimar, né? O Cascais com mais, quer dizer, liquidaram com Cascais. Entende? É porque na época, no passado, era muito ruim. Valdo, eu não sei se eu entendi bem o que o senhor falou, além da questão de desenvolver o parapsiquismo que você está falando, né? Para cortar... É porque o passado, aí, o Lúcio, mexe com o processo de parapsiquismo, inevitavelmente. Então, assim, a médio prazo seria a parte da reconciliação. É, e a pessoa entender. Agora, a outra parte é o seguinte, é ver se vale a pena continuar com aquilo ou não.
o que você está fazendo, aquele entendimento que a pessoa precisa de ver. O nível que interessa ou não. Isso também tem a pessoa que tem que fazer o levantamento. Que às vezes ainda não está na hora. Esperou tanto tempo, no entanto, ainda não está na hora. Então, não está na hora da pessoa entender, não é reconciliação. Você já reconciliou, mas a pessoa às vezes não está. Então, o problema todo, você tem que ver a reação do outro. Como é que fica? Agora, lembre-se, passado é passado, o negócio está aí, terrível. Agora, o parapsiquismo é que faz a gente ter essa noção do passado com mais nitidez. A pessoa fica mais lúcida. Eu estou querendo ver o que eu aprendo com essa minha retrocognição maior, assim, entrar em detalhes. Agora, já vi várias cenas. Tinha um negócio que trouxeram igual a cabaça. Não é cabaça, é gamela. Sabe de saber se nessa época tinha gamela. Entende? São há muitos séculos. Eu não sei. Ainda quero ver. Agora, é que eu fui um português que andei muito, viajei muito na ocasião. Então, mas agora eu vejo que a lembrança é quando eu era rapaz, menino ainda, adolescente, e que eu lia essas coisas, quando eu comecei a ler. Agora, isso é coisa muito antiga de Portugal. Isso eu garanto para vocês, são muitos séculos que tem esses provérbios. O português gosta demais disso. Pois é. E é o meu estilo. Agora, eu estou vendo aqui, por exemplo, tem coisa aqui impressionante, está lembrando a minha cabeça, por exemplo, a matança do porco. Lá em casa tinha isso, é o processo português. Agora, eu não tinha noção que lá em casa tinha tanta influência lusitana. Pois é, não, mas eu não é isso. Lá em casa nós tínhamos aquela prensa para transformar o torresmo, você está entendendo? Tirar a gordura. Então lá eu é que rodava aquele menino com meu pai. E de tanto em tanto tempo eles matavam um porco em cima das folhas de bananeira, no quintal. Agora veja, é justamente a matança do porco. E aqui eles estão dando que o dia era de São Tomé, 21 de dezembro. Lá eu acho que é quando acabava, de tanto em tantos meses. Para mim era 4, 5 meses eles faziam aquilo, porque acabava a banha, tinha que fazer de novo, porque o óleo era esse. A situação não era, não tinha muito dinheiro, mas também não tinha assim, muita necessidade, não. Entende? É século XVIII. Não, mas o negócio daí, eles não estavam falando gamela. É um outro nome, mas tinha uma coisa, um objeto que trouxeram. Você está entendendo? Eu vi que parecia gamela. Mas esse negócio que eu estou falando é antes, muito antes disso. Eu sou da época do Tomé de Souza. É um pouquinho mais antigo. É? Sei, mas é que tinha outras coisas. Eu vou olhar aqui para ver, porque aqui tem muita bobagem. E o povo que está fazendo isso é do século XX, né? Deve se saber o que é que eles estão pensando. Agora, o que é engraçado é... Agora, eu já falei isso há muito tempo. Você quer estudar a retrocognição, uma das coisas sérias é ver dicionário, provérbios, é a música folclórica. É isso aqui. Até um certo ponto, provérbio é um tipo de música folclórica. A título de... Agora, tem uma rima forçadérrima. E eles investem tudo de uma maneira negativa. Você vê o português antigo mesmo aqui, carregado. Impressionante. E muita coisa. Agora, tem umas bacanas aqui. Tem umas que nós falamos até hoje. A casa que não tem gatos, tem muitos ratos. Agora, essa aqui, ó, isso aqui é da minha terra, da minha infância. Né? Veja, a cacunda do bobo é o puleiro do esperto. Isso era minha infância, eu vi isso. Você sabe, cacunda, no caso, é as costas. Lá tinha a dança do pé com a cacunda. Hoje era dia de São João. É no dia 13, que é Santo Antônio, dia 24, que é São João, dia 29, que é São Pedro. Então, tinha a dança do pé com a cacunda. Entende? Que é toda a batida que havia, com aqueles negócios todos da festa. E outra coisa, aqueles coisa de bambu com a imagem do santo e cheio de limão.
o negócio tudo subindo, fazia como se fosse uma árvore. E eles iam de casa em casa para pegar os óbolos. O que é que o povo dava para fazer o negócio? Tudo é antigo. Foi assim que eles fizeram as igrejas e as catedrais no interior do Brasil. Foi tudo com essas festas, festança de juninas, tudo quanto é jeito. Agora, é impressionante a gente pensar nisso. Agora, temos aqui, ó, que é, a beleza tem a profundidade da pele. A beleza física. É verdade, dá um negócio. Tem uns aqui que são terríveis, sabe? A amizade desaparece quando a dúvida aparece. A alegria é a saúde da alma. A água corrente não mata a gente. Quer dizer, para mostrar que a água parada mata, é tóxica, é veneno. Entende? Agora, tem outras coisas também que é um alerta, né? A água silenciosa é a mais perigosa. Olha a rima. Agora, ó, isso aqui é para a turma aí que está aí. A abelha procura a parelha. Esse é perfeito. A abelha procura a parelha. É o duplismo. Entende? Isso é perfeito. A pessoa que quer trabalhar com evolução, ela tem que trabalhar. Então, procura a parelha para poder trabalhar. Começa. Equipe. Equipe de dois. É. Entende? É, porque a abelha ela é operosa. Eles querem dizer isso. A abelha procura duplista. É isso que quer dizer, aparelha. Isso aí é perfeito. Aqui tem muitas assim, que tem muita sabedoria. Agora tem umas que eu não posso nem ler, porque a palavra não é muito boa, não. Entende? É meio um pouco braba. Entende? Agora você vê direitinho o processo antigo, é muito sério. Vamos entender, né? Retrocognição. C'est la vie. Agora, é engraçado, se eu pegar, eu vou longe disso aqui. É que eu ainda não quis mexer. Eu quero primeiro estudar o livro, para ver o que me interessa. Tem coisa aqui que eu posso aproveitar em matéria de ideia. Agora, eu estou lembrando da minha infância aqui, estou lembrando dos troços do passado. Agora, vem direitinho, e é diferente das coisas que eu tenho, isso que eu falo de lateral. A lembrança assim, de passado é diferente, ela é envolvente. E parece que faz o cenário imediato. Parece quase que automático, entende? É a vida. Agora, gente, ó, vamos em frente, porque a coisa mais séria é a viragem intermissiva. Felipe, aqui em cima. Olha, na página 9, detalhismo, principiologia, quando você fala o princípio da inseparabilidade grupocármica. Quer saber desse princípio? É isso? É, eu acredito. Isso aqui é o seguinte, ninguém perde ninguém. Então, a inseparabilidade grupo kármica é, a partir do momento que nós estamos evoluindo em grupo. Mesmo a pessoa que acha que está evoluindo sozinha, ela não caminha sozinha, né? Então, aquela história que o professor Waldo fala, né? Que a rigor, solidão não existe. Então, aquela pessoa que procura alijar outra da sua convivência porque não gosta ou porque teve uma desavença no passado, ela, na verdade, ela está ficando cada vez mais inseparável dela. Então, até o momento que nós chegarmos no policarma, onde houver um nível de homeostase grupal a partir da pessoa, a grupo-carmalidade ela é um fato que vai fazer com que as pessoas fiquem juntas até que elas se resolvam. Independentemente se está no intrafísico ou no extrafísico. Né? Então, tem a inseparabilidade grupo kármica intrafísica, que é aqueles nossos compassageiros intrafísicos, mas tem também a extrafísica, que nós convivemos diariamente com essa múltipla dimensionalidade. Professor, sobre o DAC, poderia fazer um cotejo sobre a transafetividade e a maxifraternidade? Não, aí uma coisa depende da outra. A transafetividade é a hora que a mega fraternologia ela se expande. Então, a pessoa tem outra noção do que é o processo evolutivo. Então, só tem relação uma coisa com outra. Agora,
sob o DAC, em qual nível evolutivo a realidade da autotransafetividade se torna patente na evolução da consciência? Como é a paraforma das consciências nessas comunidades evoluídas? Não, o problema nosso é o seguinte, que o povo já começa a ter isso aqui, são vocês, você também está nessa. Quem é professor de Conscienciologia já tem que estar começando a pensar e assumir essa condição. E outra coisa, assumindo a condição aqui, melhorando, a pessoa vai para outra, para a procedência quando ela dessomar, né? Vai melhorar o ambiente. Agora, professor Felipe, em Psicologia, página 9, segunda linha, o ciclo ascendente invex, EV, duplismo, teneps, ofiex, desperticidade, complex. O que poderia compartilhar da sua experiência vivenciada a respeito disso? Na sua. Boa. Bom, o ciclo aqui, como eu coloquei entre parênteses, é ascendente mesmo, né? Porque a partir do momento que a pessoa ela admite-se como inversor existencial, que é o meu caso, estou aplicando a técnica da inversão existencial. Não tem como a pessoa não priorizar o estado vibracional. Então, chega a ser até uma incoerência. O inversor existencial, que ele não pensa em estado vibracional. A condição do duplismo, ela é extremamente necessária. Um inversor que pratica o EV sem dupla, ele vai continuar capenga. Ou seja, o estado vibracional, ele vai ser mais desenvolvido a partir do momento que a pessoa conseguir minimizar as carências afetivas sexuais a partir do estabelecimento de uma dupla evolutiva. Depois vem a condição da teneps, e a ofiex, a desperticidade e o completismo, que chega no final, se a pessoa tem uma vida que ela consegue fazer essa ascendência e manter essa manifestação, ela inevitavelmente vai chegar no complexus. Tem uma pessoa que me perguntou assim, professor, a desperticidade pode ser a minha proex? Eu falei assim, yes. Agora aqui, binômio, página 9, binomiologia. Poderia explicitar na primeira linha o binômio autopercepção diária, autodecisão assertiva? Autopercepção diária, autodecisão assertiva. A pessoa que consegue se perceber, se auto-perceber diariamente, ela naturalmente caminha para ter uma autodecisão mais assertiva. Ela vai ser mais assertiva nas suas manifestações. Então, até onde a gente pode observar, a pessoa que mais erra é aquela que menos se auto-percebe. Quando existe uma auto-percepção constante do que está se fazendo e a reação que a atitude pessoal causa no meio que a pessoa está se manifestando, naturalmente, as autodecisões elas vão ser mais assertivas. Por quê? Porque a pessoa está tecnicamente estudando o que ela faz e o que dá de resultado. Então, é o fazer e o que esse fazer pessoal repercute. Se houver lucidez nisso, a autodecisão vai ser muito mais acertada ao longo aí dos tempos. Quais são os requisitos para a Consciex poder fazer o curso intermissivo? Eu, sendo intermissivista, devo ter feito a qual assistência para ter mérito para realizar o curso? Bom, aí é preciso estudar a condição pessoal para saber qual é o nível de méritos que você tem para poder ter sido admitido no curso intermissivo, que é o caso que você disse. Não, a hora que ele começou a fazer uma pergunta mais inteligente, ele já está lá. Já pode ser admitido. Né? Prezado professor Felipe, poderia ampliar a paratecnologia do resgate do ponto de vista da preparação do candidato a resgatante? Como é que é, professor? Vou ler de novo. Poderia ampliar a paratecnologia do resgate do ponto de vista da preparação do candidato a resgatante? O candidato a resgatante, ou seja, eu estou entendendo que ele saber da pessoa que vai fazer o resgate, né, professor? Eu aí é que pergunto, né? Do jeito que está escrito aqui, eu não sei o que ele quer dizer. Mas veja, a partir do... Não fala o que é um, o que é outro, acabou. Então, aí a gente tem duas condições, o resgatante e o resgatado. Então, o resgatante, ele vai começar a ser preparado para ser resgatante a partir do momento que ele tiver
lucidez extrafísica e estiver trabalhando mais ombro a ombro com os amparadores extrafísicos que estão ali se manifestando no curso intermissivo. Se a gente pega o caso de um aluno de curso intermissivo, ele pode muito bem adentrar uma equipe de amparadores, já na condição aí de digamos, aprendente, para poder ir fazer uma excursão baratrosférica e fazer os resgates. Então, se ele tem autolucidez íntima e está predisposto, os amparadores vão estar interessados que ele aprenda mais sobre essa condição. Entre nomeologia, página 10, quarta linha, o trinômio rapport, assistência, resgate. Quais elementos podem ser treinados para que nos tornemos profissionais do resgate? Elementos que facilitam o rapport, a leitura e a escolha do acesso, mas profícuo a consciência a ser resgatada. Esses elementos, você falou bem aí na pergunta, né? Esses elementos é que nós temos que prestar atenção. Quais elementos vão nos condicionar ou nos dar condições de acessar a consciência a ser resgatada? Então, existe um conceito até que é próprio da diplomacia, que a gente pode também tomar como da paradiplomacia, que é o espaço de manobras, ou seja, quando você está diante da CONSIEX ou da CONSIM a ser assistida, qual o nível de espaço de manobras que você tem para acessar a psicosfera dela? A gente observa que esse espaço de manobras, esse nível de entendimento da necessidade de rapport, ele vai se ampliar se a pessoa tiver, primeiro, autoconhecimento das suas próprias habilidades. E, segundo, se a pessoa tiver um mínimo de conhecimento daquela consciência que está para ser assistida. Ou seja, quem é a consciência que eu desejo assistir? Quais são os seus gostos? Quais são as suas vontades? Quais são as suas experiências prévias? Da onde vem essa consciência? Tudo isso vai dar condições que o amparador ele possa abordar a consciência de acordo com o nível evolutivo dela, primeiro, e segundo, de acordo com o nível de experiências pessoais que ela pode entender. Não adianta nada uma consciência evoluída abordar uma consciência menos evoluída se essa abordagem não vai ter um nível de entendimento daquilo que pode ser compreendido por ambas. Então, só o fato de existir um conhecimento avançado não vai nos predispor a criar rapport para assistir as outras consciências. Não tenho uma convivência diária no intrafísico com o senhor. Já estou fazendo minha programação para a próxima ressonância. Mas penso grande. Minha pergunta é, poderia escolher o professor Valdo de amparador para a próxima vida? Escuta, isso seria ou será uma honra para mim. Mas tem uma coisa, eu sou pau mandado. Quem manda é o Max Mecanismo Assistencial. Se eles decidirem, será uma honra e um prazer ser seu amparador, se eu merecer. Preciso ver primeiro se eu mereço. Entende que eu não sei se eu vou merecer. Preciso saber, né? As melhorias que realizamos no nosso soma repercutem positivamente no micro-universo e na próxima ressoma? Pergunto isso, pois estou realizando tratamento ortodôntico e me chamou a atenção o fato de os dentes que tiverem que ser extraídos sempre possuírem uma raiz a mais. Dessa forma, deixando mais complexas microcirurgias, segundo a dentista. O senhor poderia comentar? Não, isso mostra que você tem uma herança genética forte, né? Cada dente com raiz a mais, isso mostra que você está muito bem fixada. E outra coisa, está ótima, pá. Né? Então, o que a gente vê aqui é o seguinte, o seu processo, aí, o soma correspondente, que é o chamado gastrossoma, é fora de série, que começa com os dentes. Né? O negócio, ó, aqui, ó, esse barulho, esse negócio aí é muito sério, que é o processo das arcadas. Então, precisa ver o resto, se está tudo assim, como é que é. Né? Agora, ó, precisa ver também esse negócio, a gente não tira todos os dentes, precisa ver, porque às vezes tem jeito de acertar, né? Sem precisar de colocar dentadura geral. Tudo tem que examinar. Professor, aqui no dicionário,
Na holossomatologia, sim. A palavra correta aí não seria quando? É quando. Ah, já está corrigido. E outra coisa também, aí na autoevoluciologia, é autoevoluciologia, na primeira linha. Entende? Outra coisa também, aí tem tópicos aí que nós vamos frisar mais, vamos grifar para chamar a atenção. Hein? Não, nesse aqui mesmo. Tem coisa aqui que seria bom frisar para chamar a atenção, porque esse aqui eu estou colocando só alguma coisinha, fiz só tópicos curtos para a pessoa entender o que é. Porque esse aqui é muito difícil. Você veja bem, eu dei o curso de sexomática durante 15 anos e eu não pude te falar nisso. Eu tinha 99 assuntos que eu falava no curso durante 6 horas. Mas esse aí não entendo. Esse aí é o centésimo. É igualzinho um caso, por exemplo, eu sempre deixei alguma coisa assim sobrando. Por exemplo, nas 40 manobras, a quadragésima manobra eu não falava, que é o banho extrafísico, que é esse aqui, o para-banho. Entendeu como é que é? Esse eu não falei lá. Agora, aqui é a mesma coisa, tinha 99. Quem assistiu aí meus cursos, lembra que eu falava em 99 itens? Agora, o centésimo, eu falava, ainda tem mais um depois, né? É esse aqui. Esse aí liquida com o resto tudo. Tudo quanto é problema que já passou em matéria de sexo, instinto e o processo de afetividade mais sério, a transafetividade supera isso tudo. Então é um negócio para a pessoa pensar. Entende? Aqui, professor. Felipe. Aqui do lado. Aqui na página 12, no verbete do dicionário, o senhor coloca no item 1, androchacralogia. Sim. E no item 4, ginosomatologia. Sim. Qual foi o motivo de você usar o chakra masculino? É diferente. E a corpo mulher feminino. E homem é tudo diferente. Não, mas mulher dá a luz, você não. Você é um felizardo. O negócio todo é a diferença do somas. Isso aí tem. Agora, tanto a mulher quanto o homem, ela pode, por exemplo, ser só de gastrossoma. Por exemplo, a obesidade é isso. O gastrossoma supera o soma e supera o ginossoma. O androssoma e o ginossoma. Mas agora depende da consciência. Então, por isso que é que tem aquela pessoa que é totalmente gastrossomática. Entende? Isso é um fato. É a bulimia, é gastrossoma. Então, a gente tem que estudar tudo isso. Agora, veja, a hora que chega na transefetividade, tudo isso já ficou para trás. A pessoa já sobrepõe esse problema. Isso é que eu quero chamar a atenção da coisa. Agora, gente, eu desejaria passar para vocês essa ideia básica. Você mentaliza o seguinte, você está numa comunex. Vamos pensar, numa comunex. Ela é evoluída. O holo pensando ali é de consciex, quer dizer, de consciência que está liberta. Ela está com a consciência limpa. Tudo é tranquilo. Tem cosmoética em tudo. No para-ar. O para-ar é de cosmoética. É de equilíbrio. Então, como é que você ama aquelas consciências que estão ali? Não tem mais sexo. Você não está na baratossé. A baratossé ainda tem muita ideia disso. Mas lá não tem mais. Então, veja, como é que é essa fraternidade pura que você é acima do abraço, é acima do beijo no rosto da pessoa, é acima do carinho, é acima da veneração. Vamos entender isso. É acima da sacralização. É essa afetividade que é a transafetividade. Agora, para isso, seria bom vocês fecharem os olhos, fazer reflexão de 5 horas sobre isso. Considere-se que você está numa comunex evoluída. E todo mundo lá, você ama todo mundo e eles te amam. O ambiente é aquele. Agora, ó, foi isso que eu tive retrocognição em Barcelona e comecei, não, tem que parar com isso. Que é um ambiente lá, porque senão eu ia defasar, ia ficar fora da realidade. Você está entendendo? E lá ainda tinha muita coisa para fazer, eu não posso entrar nessa. Mas eu vi direitinho aquilo. Só que tem que lá o povo estava chegando de viagem, de avião, de ônibus, de carro, sei lá o quê, né?
mas lá extrafisicamente vinham volitando. Então eu via aquilo tudo, na hora que saiu, na hora que chegou, o povo todo, igualzinho em Barcelona. Então eu comecei a pensar naquilo. Agora, então, para vocês fazerem essa, vamos dizer, esse solilóquio, essa reflexão mais profunda, seria bom assim, numa técnica de reflexão de 5 horas. Agora, ó, põe papel e caneta, que vocês vão ter ideia nova. Isso vai ser inevitável. Vão aparecer ideias que vão expandir a cabeça de vocês. Por quê? Gente, acabou o bicho. Não há mais órgãos sexuais. Presta atenção, vê se me raciocina. Vamos raciocinar por aí. Acabou a genitália, falando em medicina. Não tem mais genitália. Acabou. É a consciência pura. Isso é que é o processo, por exemplo, da consciência livre. É isso. Esse é o caminho para a gente entender a consciência livre. Professor, interlúdio tem esses ambientes assim? Não, interlúdio ainda não sei, eu não sei como é que está lá, mas eles não podem fazer muita coisa nesse sentido ainda não. Tem que atender a turma que está fazendo vestibular. É o povo que acabou de fazer o exame de admissão para o curso intermissivo, tem que ir com calma. Agora, professor... Agora tem coisa já avançada, porque o AEC está lá trabalhando, ele trabalha com mental soma, então eu não sei se chegou nesse nível. Aquela passagem que o senhor conta, professor, que às vezes os amparadores chegaram para você e mostraram um local que daí o senhor não quis ir. Não. Seria um local relacionado com esse tipo de situação? Não, é porque ainda não dava. Aquilo transcendia. O que adianta eu chegar lá se o negócio é mateológico para mim? Eu não vou entender nada daquilo. Eu não vou querer ali alugar um serenão para ficar respondendo minhas perguntas o tempo todo. Seria o ideal. Se você arranjar alguma saída dessa, me fala. Se você arranjar algum dinheiro que o serenão tope para ser funcionário da gente durante um dia, já está ótimo. Nós pagamos tubos para ele. Entende? Mas isso não existe. Né? Então, o processo é você recuar, para você poder entender por si. Tem uma hora que não tem jeito. Agora, essa autorreflexão de 5 horas sobre transafetividade pode estar certo. Ajuda todo mundo aqui. Agora, ó, não fica pensando que você vai conseguir muito êxito da primeira vez. Não, às vezes tem que insistir. Faça 5, que eu garanto que alguma coisa vai sair. Se fizer 5, 25 horas, bom, é mais de um dia, né? Isso aí vai ser o máximo. Entende? Agora, pensem bem o que é que não tem na sua cabeça. Agora, é muito engraçado, você vai poder pesquisar você. Suas tendências, o processo instintivo, tudo vai aparecer. Porque isso é uma hora de acabar com o processo. É seríssimo. O nível não é de mutilação, mas é de burilação, de burilamento. Entende? Agora, professor, a gente pode falar que esse tema da transafetividade, ele transcende muitas aulas do curso intermissivo? Tem curso intermissivo não, que não toca nisso? Não, esse é dos cursos do curso intermissivo avançado. Nossa. É aquilo que eu estava falando, esse aí é um dos temas. Aqui nós temos já vários temas que transcendem isso tudo. Tem que ir com calma. Agora, entendeu? Valdo, nessas comunexes, que vai ter que tem esse sentimento, tem esse holopensene elevado. Isso é que eu chamo de sentimentos elevados, é isso. Então, como isso é que... eu falava no curso intermissivo. No curso sexo-somático. Então, tem as consciências que estão lá, estão ambientadas e vivem naquela condição. Então, se a gente chega lá projetado, como é a nossa sensação, tanto de sentir uma coisa que não é familiar para a gente, como também receber um sentimento sim, muito... Mas lá não tem jeito assim de se esconder nada, porque a telepatia não é esconder. Sabe tudo o que a pessoa está pensando. Se aquele pensamento ele demora um pouquinho, o povo capta. Entendeu como é que é? Então, todo mundo sabe o que é que se passa. Não precisa de... Já se sabe, por causa da telepatia. Mas o que eu quero dizer, o que eu quero saber é com relação ao que a gente sente, entendeu? A gente vai ter um holopensene. Não, você vai sentir no paradise. Né? O processo todo é o paradise. O negócio todo é esse. E outra coisa, como o senhor já viveu essa condição e também o encontro com a consciência livre, que o senhor relata no, na... projeções da consciência. Pois é, mas aquele negócio que eu falo, que a pessoa está se sentindo numa condição gratulatória, quer dizer, ela está agradecida para o cosmos. Então, ela é capaz de beijar popô de criança. Está entendendo? É isso que eu falo. Essa condição ainda é pequena, ela é mais do que isso. Entendeu? A condição é maior.
Agora, veja, alguns de vocês já estiveram em ambientes desses. O problema é o restringimento físico que coloca todo mundo bobo. Valdo. Os bobocas dessa dimensão. Isso é que a gente tem que sair dessa, entende? Dessa condição. Valdo, você pode comentar essa condição que aconteceu em Barcelona? Foi aquela situação durante o FIC, que estava todo mundo chegando e que você quis comunicar uma experiência para nós? Eu não pude falar tudo que eles falaram. Não fala, não. Entendi. E deixa disso. Porque senão eu ia defasar, eu ia sair fora da realidade minha lá. Se deixasse minha conta, eu ia para o hotel e ia gozar dos meus capitais evolutivos. Entendi. Entende? Eu não podia fazer uma coisa dessa. Então, eu deixei tudo. Agora, o negócio todo foi por causa de volitação. A hora que o povo estava chegando, vários lugares, todo mundo chegando. Todo mundo ali. Uhum. Aquele negócio, com aquele ambiente, as energias, estava efusivo. O povo tudo alegre, abraçando. Alegria. Você está entendendo? Muito uma situação assim. Aquilo me levou. Eu comecei a ver agora. Olhava assim para o povo e via. Alguns eram as mesmas consciências, só que tem que agora é consciente. Mas eram os mesmos que tinham chegado volitando. Mas a gente então, sente, Valdo, o padrão de energia é esse que estava lá, que é esse que está aqui agora. Mas agora, o que nós estamos tentando fazer agora aqui é isso. O processo nosso, essa turma, por exemplo. Eu fiquei sabendo que esses cinco que vieram aí, os preceptores, eles estavam pensando nisso. Eles querem melhorar certas áreas ou momentos evolutivos dos holopensantes aqui. Momentos evolutivos, porque não dá para segurar, né, 24 não. horas. Mas eles pegam trechos, períodos, sabe? Isso é o máximo. Glimpses. É? Glimpses. É o máximo isso aí. Isso aí é o máximo. Agora, seria bom vocês começarem a pensar nisso, fazer a técnica das 5 horas, depois vocês vêm aqui para a gente conversar. Vocês perguntam, gente, se vocês não querem vir aqui, vem na mini tertúlia. A mini tertúlia foi feita para isso. É um confessionário recíproco. Professor. Vocês vêm falar que a gente abre o jogo, vamos ver o que dá. Vamos começar a interpretar a situação de cada um. Professor Valdo. Agora, professor, esse nível não tem romance, não tem na literatura, não tem parte nenhuma. A transafetividade não tem. Se vocês acharem, me falam. Eu ainda não vi. Esse processo, enquanto movimento aqui no grupo, ele entraria na questão da harmoniologia do grupo? Agora que nós conseguimos entrar. Imperturbabilidade. Começa assim, está começando. Uhum. Agora, você já tem as tinturas, os lampejos. Sim. A coisa está começando a vir. Então, é preciso preparar vocês para isso. A minha incumbência aqui é essa. Agora, por isso que estão dando esse apoio, por isso que é que tem toda essa parelencologia que tem aparecido esse ano, que aumentou tudo que era. Nunca houve tanto. Porque a gente... É só olhar a listagem aí, que já tem um livrinho aí com a Mabel. Não é fácil o material que está aí. A gente observa que diminuiu muito o ambiente, ele está muito diferente na relação das próprias ICs, a pseudo-harmonia está tendendo a desaparecer, mas as coisas... É o seguinte, melhorou o núcleo, os segmentos melhoram. É a reflexão, é a repercussão. Como é que chama aquela palavra? Reverberação. Reverberação, é inevitável, não tem jeito. Marcelo. O que você queria, Maria? Professor Valdo, o senhor falou que a transafetividade já pode ser... A gente já pode começar a pensar na vivência a partir do professor de Conscienciologia. Foi isso que eu entendi? Mas o senhor falou também que na interlúdio ainda não existe, ou não, eu não entendi. Na interlúdio ainda não se... Não, a interlúdio eu não sei o que tem, porque ela é porque para atender os alunos do curso intermissivo. Sim, mas eles não estudam lá isso? Os alunos que estão aparecendo, tudo é do primeiro ano, primeiro curso. É primário. Então, eles não estão estudando não, isso? Não, mas agora, por exemplo, eu já falei, o AIEC foi para lá, ele trabalha com metal som, eu não sei o que eles estão fazendo. Eu não tenho ido lá, eu não sei, sabe? Ultimamente também não mandaram nenhuma passagem para mim. Não mandaram nem lembrei. Tá certo, obrigada.
Felipe, eu estava falando também com o Marcelo, lembrou bem isso que você acabou de falar? Lembrou bem o espírito do que estava ontem ocorrendo numa reunião que teve na Unisim, que deu uma onda de euforia nas pessoas, que elas saíram numa condição assim, totalmente excepcional. Gente, sabe qual era o tema? Eu tenho isso há muito tempo. Agora, com a Conscienciologia, isso já apareceu em muitos lugares. Então, alguns eu falo, outros eu só... vivencie e fica lá, porque não é para falar. Agora, tem casos que a gente não pôde escapar, que eu falei, há muitos anos, em Buenos Aires, nós estávamos num hotel com algumas pessoas, quando aquilo mudou, todo mundo sentiu. Mas agora, num caso desse, a hora que tem ectoplasmia, não dá para esconder, porque o negócio fica palpável. Você apalpa o ar. Você está entendendo como é que é? A ectoplasmia. Lá no hotel, é preciso saber quem é que esteve lá comigo. A Marina não está aí, né? A Marina eu sei que estava lá. Mas tinha mais gente nossa lá. Nós éramos umas 6 pessoas. Mudou tudo dentro daquela suíte lá, do negócio todo, com o povo todo que estava lá dentro, decidindo a coisa numa mesa, entende? Tudo no hotel mudou, aquele ambiente. As coisas do E aquilo mudou tudo... melhorou todo o evento, a situação toda deslanchou. Entende? Tem essas coisas. Condição do australiano. Agora, ó, isso pode acontecer com a gente sozinho, e pode acontecer em grupo, e pode acontecer em curso com muita gente. Ontem a gente estava discutindo, quando deu esse ambiente, a questão do congraçamento das ICs. Então, veio uma energia assim, desse fraternismo, dessa integração. Por exemplo, vocês examinam bem aquele caso que eu falo, que aconteceu com o mexicano. A hora que eu estava na biblioteca trabalhando com o enumerador, então chegou o mexicano. Eu vi, o enumerador viu. Ele falou assim, não, pode continuar. Então ele chegou, sentou no chão e ficou assim esperando, como se fosse um mexicano mesmo, por isso que é que eu chamo, parecia um mexicano. Ele se ajoelhou, ficou agachado lá, esperando aquilo que o enumerador estava fazendo. Agora veja, essa é a mentalidade desse povo. O nível lá. Então, ele está por cima, sobrepaira, entende. Você está entendendo? Não há mais dúvida, tira tema, impasse, dilema. Não tem nada disso. Não há angústia dentro do processo. Então, esse nível supera tudo. Agora, veja. Dá um problema de... Não é comoção, presta atenção. É um processo de sentimento elevado, que você se expande, é uma loucura isso. Isso já é manifestação da cosmoconsciência. Você está entendendo? Então, por exemplo, como vocês perguntaram o negócio da cosmoconsciência, por isso que eu estou falando, a transafetividade está dentro disso. Agora, aquilo expande, você nota, você se sente bem com todo mundo, aí você vai começar a entender o que é amizade, o que é esse processo que o povo fala tanto em amor, o que é que eu estou falando aqui, que os poetas vivem falando isso. Eu estou falando que recantam o processo do amor. Vocês viram que eu escrevi aqui? Está escrito aqui em algum lugar. Pois é, lá, ó. A transafetividade é o verdadeiro amor com A maiúsculo, tão recantado. Quer dizer, quantas vezes já cantaram isso através de milênios que eles vêm falando isso? Mas o povo não chegou lá. Ficou só na superfície. Então, é um processo de forma, mas não de conteúdo. Isso, professor. O conteúdo é a transafetividade. Exatamente isso que eu queria falar. Por exemplo, a afetividade, a sexualidade, tem relação muito com a forma. Aí eu fiquei pensando, a capacidade da consciência mais evoluída de aparecer como uma bola de luz, uma bola de energia, tem a ver com essa transafetividade. Mas, às vezes, eles não fazem isso. Então, aparece todo mundo mais bonito. Então, você vai numa comunex dessa... É só obra-prima de estética. Tudo é estético, tudo é bonito demais. Agora, você pensa bem, você não pode ficar viciado naquilo, você tem que fazer assistência, tem que sair de lá. Então, você pensa naquilo e pensa no que vai acontecer depois. Como é que é? Comigo sempre foi assim. Eu acho difícil não ser assim para todo mundo. Agora, veja, a coisa melhor que tem é o seguinte, você ali tem todo mundo com quem você já conviveu. Mães, filho, esposa, esposo, todo mundo irmãos. E outra coisa, não tem sexo. Você gosta de todo mundo? Você está entendendo como é que é? Ninguém vai ver se você está prevaricando, está pulando a cerca, se está contra, se está flertando, se está querendo paquerar alguém.
Ninguém pensa nisso, não tem mais isso. Raciocina nisso nas 5 horas, para ver como é que fica. Entendeu? Agora, ó, coloca filho, esposo, parente, eu no meio, para ver como é que eu estou. A primeira coisa que eu pensei foi em filho mesmo. É? A primeira coisa que eu pensei foi em filho, porque eu, tô, então, não, eu era apaixonada pelos meus filhos, papai, e agora eu acho que eu estou mais... Agora lá, você começa a ter rememoração, então você vê. Aquela pessoa que esteve com você, junto de você, 30 vezes, aquela que eu falo, 30 vezes. Foi, não, o Balzac dava até pena, né? Não fala nele, porque o Zé tentou tudo para ver se ampliava a cabeça dele, mas não consegui falar nada de reencarnação para o homem. Mas no Cristo Espera Por Ti... Foi por isso, ele estava com o cotovelão uma hora que ele veio atrás de mim, na década de 60. Mas no Cristo Espera Por Ti, Valdo, naquela descrição primeira que o Zéfiro entra, e aqueles jardins lá da luz perpétua, e aquele ambiente, aquelas belezas e aquelas pessoas, tá falando, é isso. Lá falando luz perpétua. É o jardim da luz chatear. Perpétua. É aquilo. É aquilo. É para mostrar aquilo. Agora veja, tudo isso é forma, o processo é vivência. Agora, para viver, a pessoa tem que começar a pensar é na reflexão. Essa técnica das 5 horas de reflexão tinha que eu falar primeiro para depois falar em transafetividade, senão eu não ia falar. Uma coisa puxa a outra. Mas primeiro é essa técnica. Agora, a técnica das 5 horas, estou falando há mais de ano aqui. É isso? Mais de ano, não é isso? Mais de ano. Por isso que agora está na hora de falar na transafetividade, que o povo agora já está entendendo, já tem gente que já fez tudo isso e tal. Agora aqui, para você, em efeitologia, página 9, final da 4ª linha, poderia comentar o efeito da preparação da Max Proex? Um efeito da preparação da Max Proex é o que vai acontecer quando o intermissivista está preparando uma Max Proex no extrafísico. Então, ele prepara essa Max Proex no momento que ele está cursando o curso intermissivo, e isso tem um efeito tanto nele, quanto nas consciências com que ele está se relacionando, quanto na próxima vida, que ele vai estar também preparando até completar a Max Proex ao final da vida. Estou vivenciando uma situação de afastamento com a minha namorada. Às vezes, tenho clareza que temos caminhos de fato diferentes. Por vezes, considero que fui inábil para construir uma amorosidade entre nós. A autotransafetividade no intrafísico pode se manifestar numa diminuição da frequência sexual do casal? Pode colaborar nessa avaliação? Não, isso não tem nada a ver. O processo do ato sexual, sexo diário, holorgasmo e tudo mais nesse sentido, tem nada a ver com isso. Isso aí, corpos humanos precisam de reações humanas. E fim de papo. O que nós estamos falando aqui é quando aquela consciência que está no corpo humano, ela começa a ter expansão da consciência para pensar numa coisa melhor. É isso que a gente está dizendo. Isso aí não tem nada a ver. Agora, a transafetividade, se você começar a pensar, você vai entender muito mais a sua duplista. E não vai, assim, criar tanto problema. Você vai considerar, vai perdoar, reperdoar, triperdoar, e por aí vai. A situação toda é essa, o negócio é ver como é que fica isso. Valdo, Felipe, você podia aprofundar essa questão da técnica das 5 horas, que você relacionou com a transafetividade, não é? Podia... A técnica das 5 horas relacionada à transafetividade. Não, o problema todo é o seguinte, é só você pegar tudo que eu falei de transafetividade, põe num papel e vai lá pensar sobre isso durante 5 horas. Agora, leva algum papel, porque se você tiver ideia, você anota, que aquilo vai expandir sua cabeça. Agora, ó, isso tem que ser num dia que você não tenha cólica intestinal, está entendendo? Que não está esperando telefonema, não está nada, isso é igual a TENEPS. Professor. Tem que se desligar do mundo para a pessoa ver como é que é o processo extrafísico, senão não adianta. Felipe. Então, não pode levar celular. Então, o cara falou para mim, Valdo, eu estava fazendo a técnica de reflexão de 5 horas. Aí, é 1 hora e meia depois, me chamaram no celular. Falei, mas vem cá, onde é que você está? Você é burro ou você é assim mesmo? Teria um laboratório específico? Não é que é possível, 5 horas, o cara não desligou tudo quanto é aparelho, monitor, o diabo 4 em torno dele. Tem que ser.
Tudo. Professor, o senhor recomenda um laboratório específico para a gente estar fazendo essa técnica? Não, o ideal é a pessoa ir para um laboratório desse e alugar dois em seguida. Sim, tem. E fica lá dentro. Possibilidade. Mas tem um específico ou qualquer um dos que... Não, aí depende da afinidade da pessoa. Da pessoa. Tem pessoa que, se for em algum laboratório, não vai se sentir bem. É, ela está defasada. Então, ela tem que escolher aquilo que ela tem mais afinidade. Eu gosto é desse, então ela vai. Não é bom a gente dar palpite. Então está disponível, viu, gente? Quem quiser fazer porque a técnica... Porque ainda transcendendo o laboratório. O laboratório. Ô, Mariana, está transcendendo o laboratório. A ida lá. Felipe. Isso aí é um nível diferente, o objetivo é outro. Felipe. Agora, vale a pena sim, porque o ambiente lá vai ajudar, os amparadores vão ajudar, isso aí... Agora, tem uns que ajudam, né? Pensenologia pode ajudar nisso, retrocognição pode ajudar demais, mental somático. Pois é, mas agora esse da retrocognição é um dos mais efetivos. Formado até agora. Pois é, quando ficar, a gente fala nisso. Olha, está preparado aí o laboratório das 5 horas de reflexão. Professor Valdo, aqui na B. Aqui, professor Valdo. No C. Aqui. Professor Valdo, D. Professor Valdo, quando a pessoa tem essa experiência da transafetividade e ela sente que as pessoas, os problemas ficam pequenos, né? É, você passa... Não, os problemas ficam pequenos. Os problemas desaparecem. Desaparecem, né? Não há mais conflito. Chega num ponto que é só... Amorzão. Então, fraternão. Arranja um nome qualquer. Então, esse sentimento de amorzão, né? De fraternismo, você passa a sentir que as pessoas são todas iguais, né? A consciência é igual, universal para todos. E quando você retorna, você tem um sentimento de gratidão, até pela sua dupla, né? De estar ali junto com você. É aquilo que a gente chama que é a tendência gratulatória. Isso. Da gratidão. É, mas com o tempo... É quando você quer beijar popô de criança no cosmos. É assim que eu falo para o povo entender. Mas com o tempo, você está vivendo aqui ainda e dentro dessa energia pois que você... Pois é, mas quando você volta, você vai fazer muito mais concessão, você vai entender mais os outros, vai ficar muito mais doadora. Isso. Entende? Então, o sentimento elevado se amplia dentro de você. O cara chaco ficou desse tamanhozinho aqui, ó. No entanto, ele era desse tamanho antes. Ele ficou desse tamanho. Agora eu questiono assim, pergunto, como que você vai se relacionar com as pessoas se elas ainda estão assim, não, dentro é você, desse conflito? Você ainda não entendeu. Eu estou falando da transafetividade, aqui, ó. Está bem claro. Autotrans, é seu, a condição é sua, você não, os outros você não tem que reclamar e nem exigir nada, não interessa, você ama todos, inclusive a barata, o vírus da AIDS, a hiena, o lobo mau. Mas como é que essa relação de você estar dentro de outra energia. Você tem que fazer o negócio, tem que ter experiência, vivência. Aí você vai ver as reações que você tem. Você vai começar a entender muito mais vocês. Agora, ó, a transafetividade transcende as 2.000 perguntas do conscienciograma. Lá tem coisa que chega perto, a pessoa tem que interpretar. Agora, essa condição que eu estou falando transcende tudo o conscienciograma. Isso aí já é o caminho da cosmo-consciência. É o caminho do conscienciês, entende? É o caminho das comunex elevadíssimas, evoluídas, maiores. Muitos de vocês foram levados para esse ambiente. Mas é que vocês sabem, gente, quando é jejum, não vai no lugar, não adianta nada. A coisa mais engraçada que tem, eu já fiz essas experiências, é você levar uma pessoa num museu para ela ver. E ela começa a reclamar de tudo. Não, onde é que tem sorvete? Eu queria um picolé. Quer dizer, não tem jeito. É esse povo que vai procurar picolé lá. Quer dizer, vai querer picolé, não dá. O outro está querendo um guaraná ou vai querer uma Coca-Cola lá. Não dá. Entende? Então você tem que entender isso, é um nível.
Tem que levar. O seu nível tem que ficar pari passu, né, igual, de mesmo nível, even, você está entendendo, com aquele ambiente. Pelo menos uma parte primária. Primária, pequenininha. Professor, e como que a gente pode estender esse tipo de energia o máximo, o maior tempo possível? Tendo a experiência, por isso que eu estou falando. O ideal é a técnica das 5 horas. Para a pessoa fixar isso aí. Ela fixa. Agora, outra coisa, vai chegar um certo ponto que você não quer fazer isso mais. Você quer sentir aquilo, saber que aquilo existe, e aquilo te dá força. Mas você não pode deixar o trabalho que você está fazendo. Porque, senão, você vai querer ficar no bem bom daquela condição hedonística, que não pode. Lá no fundo, o que os filósofos hedonistas queriam era isso. Mas eles não chegaram nem a expor isso com clareza. Por quê? Não interessava. A vida humana, aqui, tomou conta de todo mundo. Você tem que entender como é que é? Mas os gregos já tinham uma certa ideia disso. Por exemplo, a hora que eles queriam falar um negócio, que eles ficaram encabulados com o problema de sexo, a juventude, o problema do homossexual, eles embaralharam tudo. Era isso. A filosofia deles não abriu a cortina do cenário evolutivo. Pois é. Pois é. Foi uma pena aquilo. Agora, o caminho era esse. Agora, veja, muitos de vocês já sabem da existência disso quando vocês são conscientes. Agora, vem para cá, o restringimento coarta, ele põe a pessoa na masmorra. Então, vocês não têm noção. Eu agora estou tentando ver, através dos estorcegões, de mexer com vocês, fustigar vocês todo dia com essas técnicas, para vocês alcançar alguma coisa nesse sentido. Eu já tenho isso, tive o processo do Zé há muito tempo. Entendi. Quando eu preciso, eu entro nessa. Por isso que eu já tive cosmo-consciência, esse negócio todo. Porque o caminho é esse. O povo, por exemplo, do Instituto, vinha falar para mim, Valdo, me ensina que eu quero alcançar a cosmo-consciência. Eu disse, ixi, você tem que começar a estudar. Estuda tudo a consciência hoje, depois você volta. Vamos ver. Agora, depois de 25 anos, eu já estou podendo abrir o jogo. Tem. Tem muitos. Tem muito. E o problema é o seguinte, cotoveloma daqui, tem o tornozeloma daqui, tornozeloma daqui. Não tem mais nem onde alux, doer. Hálix de um lado, hálix do outro. Orelha de um, orelha de outro, ou de um, entendeu? Problema de articulações. Está cheio disso. Todas as articulações. Professor. Agora, no sexo, chakra, lá, os meus processos da sexo-somática do curso, eu vi aquilo tudo. E tinha que ficar calado. Eu, às vezes, saía do curso totalmente frustrado. Assim, eu podia tanto esclarecer mais, mas não posso. Às vezes, falar, não. Porque você sabe, tinha golpe de tudo quanto a gente tinha de mim. A mulher que se mascarava de homem para participar do negócio de homem. Uma vergonha. Eu falei assim, você não tem vergonha, não? Professor. Tinha umas dessas que, uma vez, tinha umas mulheres, uns homens lá, que estavam querendo pegar a mulher que entrou num dos meus cursos. Mascarada. Ela entrou maquiadinha, produzida. Aí eu falei para ela assim, você está linda como homem. Professor. Adoro esse cara da vida. O senhor poderia falar um pouquinho da responsabilidade dessas pessoas que estavam nesse congraçamento extrafísico que o senhor viu e depois reconheceu elas no intrafísico lá no Não, é a turma aqui. Se for responsabilizar, uma boa parte do povo está lá em Barcelona. Quem é que estava lá? Levanta a mão. Tinha alguém lá? Aqui, ó. Esse povo tudo está lá. Aqui, pode cobrar deles. Faz favor. Eu te declaro fiscal. Não é isso? Vai lá. Auditora. Não é isso? Auditora do imposto de renda. Então, porque o senhor viu essas pessoas no extrafísico, nesse congraçamento, né, que estavam chegando volitando, e depois reconheceu elas ali, que estávamos lá nesse evento também. E de lá para cá, bom, olha quanto tempo passou que o senhor está trazendo agora essa temática da transafetividade. Pois é, mas lá era o início do princípio do começo. Eu falei isso tudo lá na ocasião. O FIC. Foi de professor propósito. Felipe, será que... Agora, o que eu vejo é o seguinte, nós estamos numa condição muito melhor hoje, não dá para comparar mais. Já caminhamos com alguma coisa, entende? Isso é fora de série. Gente, o negócio de eu ter retrocognição aqui com vocês... Quantas pessoas tem hoje, hein,
Ô, chefa. É 105 pessoas. Eu estou tendo retrocognição com vocês. O que você quer? Retrocognição que eu estou tendo? Lendo. Eu sei que tem esse fator desencadeante que eu livro aqui. Mas isso não é só. E o ambiente? Então, nós estamos dominando esse ambiente de uma maneira... Tudo é possível aqui agora. Entendeu o que quer dizer? Sim. Professor, qual a inter-relação entre os grandes desastres, né, grandes dessomas, e a transafetividade? Não, às vezes tem mais tarde, quando a pessoa fica solidária com as coisas. Mas o processo, enquanto tem o trauma, a tragédia, ainda tudo é coisa de bicho. Né? O negócio não é muito primário ainda. Mas muito essa... elementar, é rudimentar. Ah, tá. Mas essa... Só mais tarde. Mais tarde aquilo, por exemplo, um acidente, uma tragédia dessa, dá uma solidariedade para o povo que não tinha. Aquilo, com o tempo, vai consolidando a amizade. Aí se transforma até em amizade raríssima com o tempo. Mas ainda nós não podemos falar em transafetividade. Não, não, mas assim, no caso, a transafetividade relacionada a, ali ao... Assistência. Fala? Assistência. Não, né? Assistência é para tudo, não é só para isso. Não, não, mas esse desenvolvimento, no caso, porque a transafetividade, né, ela começa como bicho, certo? Então, é uma afetividade rudimentar. Né? Nós começamos desenvolvendo... É uma instintividade isso. Que dá afetividade, que dá sexualidade. Sim. A transafetividade vem depois. Sim. Então, para nós entendermos esse processo dentro da assistencialidade, né? Sim. Então, essa transafetividade, mesmo ainda não totalmente, ainda não trabalhada, em nível ainda muito... Muito rudimentar. Você não pode falar que seja isso. Trans não. Quer dizer que já transcendeu. Isso aí é a subafetividade. Ah, tá. Quer dizer que mesmo uma assistência... Eu estou falando esteja... de transafetividade. Aquilo que transcendeu. Isso aí que você está falando é a antiafetividade. Antes. Está muito ainda longe. Agora, é lógico, depois você vai fazer assistência para um, quase sempre através da dupla evolutiva. Depois aquilo serve, você começa a fazer para a família, depois da família para outro, para outro, para outro. É isso que eu queria saber. Chega num ponto que você tem a humanidade. Ah. Agora, depois da humanidade, que é o que a gente sente lá no processo das comunex elevadas, você vai ter a transhumanidade, quer dizer, a para-humanidade, aí muda tudo. Certo. Que é justamente... Então, aí você já está amando aquele... aquela galáxia a milhões de anos-luz de distância que você não conhece, aquele povo tudo, você gosta demais deles. Certo. Professor. Aí vocês vão entender o que é a pré-maternologia. Professor, é aqui. Você podia dizer o que a consciência precisa dominar para ela começar a vivenciar a transafetividade? Então. Eu penso que a primeira coisa, como eu já falei uma vez, vou repetir. É fazer essa técnica das 5 horas de reflexão. Para a pessoa, porque, por que isso? É porque é muito importante a pessoa sair da afetividade ou sexual do psicossoma para a transafetividade do mental soma, que é o corpo do discernimento. Então, transcende tudo. Entende? Então, por exemplo, os duplistas, os dois... pessoas numa dupla evolutiva. Quando elas entendem juntas o processo da transafetividade, aquilo dá um laço indissolúvel. Junta os dois, todo mundo vai entender isso com o tempo. Mas isso é difícil. Para um e o outro entender com calma, no mesmo nível. Isso é impressionante a gente pensar. Porque assim, a teoria, ela faz o sentido, ela faz sentido a teoria. Agora, tem lógica. Agora, a teática que eu estou tentando... Não, tem que vivenciar. Agora, para vivenciar, começa pela a técnica, você está entendendo? Das 5 horas. Pensa nisso. Isso aí vai ajudar. Muito sério. Gente, olha, eu devolvo aí o...
sabe? O Felipe para vocês, tá? Ele está aí, filho. Alô, Felipe, aqui na letra A, página 10. Eu gostaria que você desse uma ampliada. Na mitologia, o manipulador da vida no universo, minimizando as autorresponsabilidades evolutivas assumidas no curso intermissivo. Você poderia esclarecer melhor? Sim. O mito social do Deus Todo-Poderoso, né? Manipulador da vida no universo, minimizando as autorresponsabilidades evolutivas. O que acontece? Existe um mito hoje na nossa sociedade de que o Deus Todo-Poderoso, que as religiões falam, comanda tudo. Então as pessoas acabam tomando esse mito para não assumir as autorresponsabilidades. Então, a gente pensar no exemplo do intermissivista que ressomou numa família religiosa, né? Então, aí ele quer assumir muitas vezes autorresponsabilidades, mas vem aquele rodão da religião e diz: não, meu filho, Deus vai te proteger, Deus vai fazer você ficar bem, Deus faz você passar no vestibular, e assim por diante. Entende? Então, é isso que eu quis explicitar aqui na mitologia. Oi. Suponhamos, todos fizemos o curso intermissivo, mas chegamos aqui por alguma razão, pode ter sido desse fundo religioso, cultural, baratrosférico, nós não conseguimos, a gente volta, existe essa possibilidade de ter feito o curso intermissivo, chega aqui, tem algumas luzes, nuances, mas num período da sua vida, você volta lá na sarjeta? Ou não existe essa possibilidade? Eu acho que existe, e até explicitei aqui, por exemplo, na exemplologia, a gente tem o caso ali da viragem intermissiva frustrada, né? Isso que eu queria te explicar, como é que seria isso? Que a Consex, ela passou pelo curso intermissivo, ela ressomou nas condições que ela teria como superar, ou seja, ninguém vai ressomar em uma condição insuperável. Todos vão ter um ambiente aí que pode ser superado, mas ela falhou. Então, na verdade, o que acontece é o seguinte: ela se deixa ser influenciada pelo ambiente intrafísico e não consegue bancar aquele compromisso que ela mesma fez no curso intermissivo. Aí ela frustra e vai cair na Melex, na Melim primeiro e depois na Melex. Então, não quer dizer que só porque eu fiz o curso intermissivo nós estamos. Não, muito pelo contrário. Já passamos de ano, né? Não, muito pelo contrário, né? Aí é que a nossa responsabilidade aumentou. É por aí. Ok, obrigada. O povo está pensando na transafetividade. Eu estou sem o sobrebete, mas... A transafetividade é a pós-graduação do duplismo. Eu estou sem o sobrebete, mas me ocorreu uma pergunta, se foi respondida, você me fala. O intermissivista passa por vários desafios ao longo da vida e da PROEX. Eu não sei se a abordagem que você deu da viragem intermissiva ela é pontual, mas ela poderia se aplicar a esses momentos onde o intermissivista se encantua cosmoeticamente, ou ele se vê numa situação onde ele tem que se superar, enfim, né? Teria alguma coisa nesse sentido? Aí a viragem intermissiva, eu comentei isso no verbete, Thaís, no ponto que eu falo da viragem intrafísica. Ah, tá. Porque ocorre a viragem intermissiva quando a Consex sai da baratrosfera e vai para o curso intermissivo. Ah. Mas quando ela ressoma, então isso vai necessitar muitas vezes dela fazer uma viragem intrafísica. Pelo ambiente que ela ressomou, pelas companhias que ela acabou adquirindo ao longo da vida. Então é esse encantoamento que ocorre e ela tem que fazer a virada, então, para poder honrar aquilo que ela assumiu no curso intermissivo. E os elementos que estariam, vamos dizer assim, intraconscienciais, envolvidos nessa viragem, seja ela extrafísica ou intrafísica, seriam os mesmos ou você vê como sendo diferentes? Eu vejo que podem ser diferentes. Aí é um universo muito amplo, né? Mas a gente pode considerar que aí vão ocorrer sempre relações com o gargalo pessoal.
São os gargalos que a pessoa tem que ir passando. Então, para sair da baratrosfera, teve que superar um gargalo ali que estava fazendo ela ficar naquela condição. No intrafísico, a mesma coisa. Ela tem comprometimento, muitas vezes, com um grupo bélico do passado. Então, ela ressoma nesse grupo bélico e ela tem que se autossuperar naquele gargalo específico do grupo do passado para poder assumir o curso intermissivo. Entendi. Obrigada. Ele chegou a falar um pouco hoje, mas você pode falar mais na página 11, na Grupo Carmologia, esses exemplos que você deu, como é que você acha que se dá isso, por que você escolheu esses exemplos, assim, se quiser também explanar sobre alguns deles? Eu procurei observar, João, assim, no cotidiano, aquilo que tem mais visualização das tradições no intrafísico, né? Então, por exemplo, a hora que a gente vê uma família que ela é muito relacionada com a arte... Então, a gente tem daí o pai que é artista, o filho que é artista e o neto que é artista. O belicismo, da mesma forma. Aqui eu coloquei também os clãs. Daí os clãs a gente pode relacionar com diversos clãs. Pode ter o clã dentro da arte, o clã dentro do belicismo, o clã aqui dentro da política. Tem um caso clássico histórico, que é Johann Sebastian Bach. Toda a família dele era de músico, várias gerações, um monte delas. Tudo era músico. Então, procurei daí pegar aqui aquilo que fica mais evidente para a gente no intrafísico, né, para que a gente possa mesmo pensar e superar isso o mais rápido possível. Escuta, eu estou esperando mais uns 500 verbetes aí da sua parte, no mínimo, tá certo? E eu conto com a Mariana para lembrar você desse compromisso, tá certo? Nossos comerciais, por favor. Obrigado. Hoje tivemos 105 assinaturas no livro de presença, 24 perguntas presenciais e 15 perguntas online. Hoje temos o recado do Antônio sobre a palestra do doutor Antônio Vignoles, a Ami sobre o curso 40 Manobras, a Adriana e a Patrícia sobre o ECP2, o Marcelo sobre o Conselho dos 500, o Wildenilson e a Fátima sobre imersão progestioterápica. E agora com vocês o Fernando sobre o programa Amigos. Boa tarde a todos. Em maio nós sorteamos uma vaga no a primeira Jornada Internacional de Conscienciometrologia, patrocinada pela Conscius. A pessoa sorteada não pode comparecer por motivos pessoais, nós sorteamos novamente. E quem ganhou a vaga foi a nossa amiga Márcia Eblin, de Foz do Iguaçu. Então, a Márcia ganhou uma vaga na primeira Jornada Internacional de Conscienciometrologia, que vai ocorrer de 6 a 8 de julho aqui em Foz do Iguaçu. E domingo que vem nós temos também o sorteio do mês de junho do programa Amigos. Vamos sortear livros, cursos, e dentre os quais uma vaga no curso ProEx Ginosomática, que vai ocorrer de 4 a 5 de agosto de 2012. É um curso patrocinado pela PEX. Então, aqueles amigos que estão com as assinaturas vencidas aí nos últimos meses, principalmente em junho, que tem um volume muito grande aí de pessoas que não renovaram, a gente recomenda aí renovar até o final do mês para participar desses sorteios também. Obrigado. Boa tarde a todos. Em nome da AIEC, Associação Internacional para a Expansão da Conscienciologia, nós queremos confirmar o convite da palestra Prevenção e Solução de Doenças Degenerativas, a ser promovida aí pelo Dr. Augusto Vignoles, às 18 horas agora, hoje, no discernimento. Logo em seguida, depois do Conselho dos 500, o Dr. Vignoles vai apresentar uma perspectiva de que ele entende que os radicais livres, eles oxidam as células. Então, nós precisamos de melhorar a nossa saúde. E a responsabilidade é muito importante de cada um estar atento aí para isso. Então, ele se formou em ciências biológicas e medicina. Ficou descontente aí com as possibilidades da medicina e andou viajando aí pela China, pela Índia e outros países. E então, ele faz uma anamnese, um diagnóstico, através da face, dos olhos, através da língua, através das unhas, e promove alguns modelos de desintoxicação com base em processos naturais. Então, uma abordagem bem interessante. Fica o convite aí para todos, 18 horas, no discernimento, logo em seguida ao Conselho dos 500. Obrigado. Olá, o meu convite é para que você não perca a oportunidade de passar em julho em Foz do Iguaçu
para participar do curso 40 Manobras Energéticas. Esse é um curso ministrado pelo professor Mário Oliveira, que visa o desenvolvimento do nosso domínio energético através de dinâmicas bastante práticas, gostosas, lúdicas de fazer, e no final das quais nós estamos com o nosso energossoma bastante malhado, digamos assim. Pela primeira vez em julho, aqui no CAEC, vai ser oferecido um pacote 40 manobras mais acoplamentário. A ideia é que 4 dias de 40 manobras e 3 dias do acoplamentário realmente façam uma grande diferença no nosso parapsiquismo. Para isso, nós temos um pacote com preço especial. As inscrições são feitas na recepção do CAEC, telefone 45 35 25 26 52. Já ia esquecendo de dizer as datas, né? É, 9 a 12 de julho ocorre o primeiro 40 manobras, serão dados 2 cursos. E 23 a 26 de julho ocorre o segundo, sempre seguidos do acoplamentário. Então, quem fizer o 40 manobras de 9 a 12, pode fazer o acoplamentário de 13 a 15. Quem fizer 40 manobras de 23 a 26, pode fazer o complementar de 27 a 29. Obrigada e até lá. Olá a todos. Eu venho convidá-los para o curso ECP2, que vai ocorrer em Buenos Aires, agora em outubro. Nós vemos que é uma grande oportunidade de nós percebermos as energias, de interagirmos com o campo num holopensene diverso do nosso, né? No caso dos brasileiros, que é a questão do internacional. Então, fica o convite a todos. O ECP2 de Buenos Aires vai acontecer nos dias 26, 27 e 28 de outubro, no Hotel Regente Palace, no centro da cidade de Buenos Aires. Aqueles que se interessarem podem adquirir informação no telefone do IPC 45, é o DDD, 2102-1448. Nós temos a possibilidade de parcelar a inscrição em até 6 vezes e estamos negociando com aqueles que vão se inscrever com antecedência a possibilidade de parcelar em um número maior de vezes. Então, se você está interessado, entre logo em contato. Boa tarde a todos. Somente para reforçar, agora às 15 horas no auditório do discernimento, nós teremos a Assembleia do Conselho dos 500 e contamos com a participação de todos vocês por lá. Até lá. Nós gostaríamos de fazer um convite para o curso de imersão projeto terápica, que é um curso da OIC. Nós estamos fazendo em parceria com a APEX, na unidade nossa de Porto Alegre. Esse curso estará ocorrendo em Porto Alegre entre os dias 6 e 8 de julho. Então, nós só temos essa semana para quem quiser, tiver interesse de fazer a inscrição neste curso. Tá? Esse curso é um curso de imersão, são 3 dias, ocorre na sexta, sábado e domingo. As pessoas ficam hospedadas no hotel, onde a gente desenvolve algumas técnicas promovidas ali em parceria com a OIC. É uma oportunidade para as pessoas ampliarem o seu autoconhecimento. Esse curso ele está sendo em parceria com a APEX, onde nós vamos trabalhar a relação da consciencioterapia e a proexologia. Nós temos somente 15 vagas, então é uma oportunidade para quem ainda não se inscreveu de nos procurar no telefone 45 30 25 1404. Obrigada. Obrigado. Para amanhã teremos o verbete Acabativa Falha, a especialidade Experimentologia, de autoria da professora Mabel Teles. Obrigado pela sua presença e até amanhã.